Galera, aqui é Darley da V8 Mecânica, esse é o nosso plantão da oficina. Vou mostrar para vocês aí o porquê que às vezes a revisão do sistema de freio demora, tá? Eu tô com esse Chevrolet. Esse aqui, é, se eu não me engano, é o Classic, não é o Classic não, peraí. Vamos olhar aqui direitinho, né? É o Classic, 1.6. Saíram poucos carros desse aqui no mercado, viu, galera? É um carro que puxa muito, carro muito forte. E o cliente reclamou que tá fazendo barulho aqui na roda de trás. Eu vou mostrar para vocês aqui o porquê. Tem serviço que não dá para fazer correndo, não dá, e fica caro para poder resolver, tá? Tirei a roda aqui do carro do cliente. Tirei o rolamento, já tá dando para ver nitidamente que o rolamento tá com a lubrificação um pouco deficiente e não tá com a melhor da lubrificação. Aqui, ó, a roda tá fazendo barulho, que é o barulho que ele tá reclamando. Só que tem um detalhe. Aqui a roda não tá saindo, ó. Não tá saindo. E se eu tentar forçar ela aqui um pouco, vou mostrar pra vocês, ó. Ó. Aqui, ó. Ela não tá saindo, tá vendo? Então, o que que aconteceu aqui? O tambor de freio teve um desgaste acentuado. E esse desgaste tá fazendo a sapata travar aqui dentro do tambor de freio. E ela não tá deixando o tambor sair. Nesse caso aqui, galera, não tem o que fazer. Vai ter que tirar isso aqui, a sapata vai quebrar e o serviço vai ficar relativamente grande. Sem desmontar aqui mais coisas, vai ter que trocar sapata e tambor. Se o fluido de freio tiver detonado, vai ter que trocar ele também. E se o cliente quiser que olhe a parte da frente, ainda tem pastilha, disco e aqui dentro ainda tem cilindro de roda. Então, sistema de freio, manutenção do sistema de freio, não adianta correr. Costuma o problema ser grande e ser grave. Bacana? Fica essa dica para vocês aí.